de uma nova vida. Vai começar a batalha! Aí, aí, pode ir lá, pode ir lá. Mano, demorou, Aí, não importa o que eu vou mandando para o Renanzinho, cê sabe que eu vou te matando aqui de um jeito diferente. E não importa se a água invade a roda cultural, porque agora a punch vem pra invadir sua mente. E cê vai ficar quieto, é papo reto que eu passo na trilha. Cê vem de França, acabar sua esperança, que hoje o Renanzinho cai, ele nem é a Bastilha. Tio, cê vai morrendo com um Apolo, tá ligado, meu mano, que pra mim cê é o mais fraco. Vem rimando comigo, mas nesse momento, tá ligado, que agora rimando aqui eu me destaco. Cê vai entendendo, dois tipos de Anice, aqui na perseverança. É porque eu sou Napoleão, você é Napoleão, sou Mbappé, adivinha quem ganhou na França. Você fala que eu não sou Bastilha, você tá ligado que agora cê se fudeu. Eu não sou Bastilha, eu sou bastardo, só que nem glórios, é inglória pros meus, viu? Como que eu faço é diferente pra constar, o moleque vai rimar, tá ligado, quando eu fizer esse show, tipo um flow, vou ter que constar. Não interessa, meu mano, se eu rimar, e se o ácido também for fútil, cê tá ligado, eu sou fútil. Só que, meu mano, presenciei esse dilúvio, mano, vou te bater. E agora, mano, que eu não sou o Ben 10, sabe por que que tá chovendo? Truta, você entendeu? Eu tô andando sobre a água com meus pés. Cala a boca, meu mano, ele quer falar de dilúvio, rimando com o Apolo, ele teme. Aí você separa a diferença, quem é a arca de Noé e quem é a arca de videogame. Maluco, sem maldade, cê não encaixa aqui no BPM. Vai vendo que rimando com o Apolo não manda bem. Falou de bastardos inglórios, quem desse tivesse uma suástica na testa pra saber quem é quem. Isso mesmo, mano, como que eu faço e eu não deixo evidência? Essa é a diferença de quem arca e quem arca com as suas consequências, viu? Como que eu faço, mano, como que eu mando no free? Cê tem que diferenciar os três tipos de barca. Aqui tem no morro e aqui tem de açaí. Aqui tem de açaí, você tem de açaí. Mano, cê é um cuzão. Vai vendo que o Apolo vai matando sua pessoa. Na sua mente agora eu vim fazer a confusão. Sabe por que eu arco com as minhas consequências? Porque eu sempre fui sujeito homem pra ter informação. Só que o Apolo arca com as consequências. Eu sou índio, minha palavra é uma flecha, eu tenho muita munição. É isso mesmo, meu mano, que eu faço. E como que eu faço esse? Não tem nexo, não tem nexo. Só que cuidado, índiozinho, pra não vender um reflexo. Viu que eu tenho reflexo? Como que eu faço que eu não tô feliz? Agora cê escolhe, é a pirula azul ou a vermelha. Cê escolhe quem que é matriz. Quem que é matriz? Com certeza que não é você, porque você rimando não é fera. Porque você quer falar de Matrix, MC de Netflix, mas nunca representou a New Era. Maluco sem maldade, MC você era, não é. Porque rimando com Apolo você deu falha. Quer falar de índio? Cê é a índia potira, por favor, pô, tira esse MC fraco da batalha. É, isso mesmo, mano, como que eu faço? E agora eu vou te explicar. Não sou New Era, eu sou New York. Só que de York, cuidado pro cerebelo não estourar, viu? Vou te matar, vou te bater. Como que eu faço? Eu sou astuto. E toma cuidado que a batalha até é 30-30. Só que cuidado com os seus 3 minutos. Faz barulho pra batalha! Ei, família, pra me vir rima. Pra quem você mais gostou, certo? Todo mundo aqui entendeu assim, pelo que eu entendi, pelo menos. Barulho pra cima de Apolo! Aí, de novo. Barulho pra cima de Apolo! Barulho, Renanzinho! Renanzinho 1-0. Quem não tem flow se foge, ei! Quem não tem flow se foge, ei! Quem não tem flow se foge, ei! Demorou, demorou. Sabe por que que eu não sou New Era, truta? Como que eu faço a rima é discreta? Até porque eu sou chave mesmo, nunca gostei de usar a barreta. Viu, vou fazendo meu papo que é reto. Mano, vou mostrando que eu não sou discreto. Só que hoje eu vou fazer rap. Sabe que o código é secreto. Deixa o beat virar, só que eu viro também. Por isso eu sou MC, viu? Posso até desencaixar, mas eu faço esse rap pra ti. Bata esse rap para mim, rimando agora com o Apolo, você treme as pregas. Porque você falou de New York, na batalha eu vim tirar suas Las Vegas e viajar pra Las Vegas. Mano, rimando comigo você não entende, tá ligado que agora rimando esse é o estudo. Sabe porque Apolo é Las Vegas, no meio do deserto eu fiz minha grana virar tudo. E você fica quieto, rimando meu mano, tá ligado que eu tô te assassinando. Sabe porque o Apolo vem Las Vegas, porque aqui é cassino e MC eu tô caçando. Ei, rimando comigo você não entende, agora você tá ligado que se perdeu. Porque como que o cara disse, mano, te explode, quem não tem como se pode. Acho que infelizmente Renanzinho se fudeu. Ei,
louco mesmo, vou te bater. Como que eu faço já estraga? Você fala que você é Las Vegas, eu vim pra tirar essas aulas vagas, viu? Como que eu mato você? Isso, chego que aqui sem pudor, porque é fácil falar que eu tava fora da sala truta, quando na minha sala não obtinha professor. É, só que como não obtinha professor, a culpa não é dele, você tem que entender, lotada a agenda. Aí você tem que entender, falta professor e falta aluno, porque falta salário e também merenda. Cê tá ligado, mano, que eu vou batendo agora, cê tá fudido. Não tem merenda, não tem professor, reclama com a Haddad e não aqui comigo. Você tá ligado que agora eu sou cabreiro, e com certeza ele pode ser até deputado meu truta, só que eu sou nesse senador verdadeiro. Aí, o MC pra falar as fitas na batalha tem que pelo menos conhecer a história. E se cê não sabe, pelo menos agora, completando o segundo turno, o prefeito é o João Dória. Mano, agora cê tá ligado que você é ranzinza, porque o Apolo tem muita massa cinzenta, mas ele não prega pelas paredes cinza. Cê tá ligado que é pelo amor, antes era pela merenda com o Haddad, já que é o Dória, representante pichador. Viu? Que eu vou fazer pra você, e eu mando que eu sou Chico Buarque. Eu vou pichar o muro do Planalto, eles vão entender o que é arte. Aê, a diferença é que o Apolo vai chegando na rima agora e reembalsa, porque o Apolo pinta a parede 23 de maio, sua rima é 25 de março porque é falsa. Mano, você nunca vai entender, porque você pra mim é tão cuzão. E vai vendo que a Paulo já ganhou dessa pessoa, porque você tá à toa e não manja de interjeição. Terceiro! Quero ver matar ele! Ei! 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 Quero ver matar ele! Ligado, truta, nós falou de prefeito, senador, agora acostuma. Cê tá ligado, vou te batendo, e agora que você se acostuma. Sabe por quê? Vou te bater, e eu tô leve igual pluma. Eu vim matar os caras das antigas, pra provar que o Ustra não é porra nenhuma. Ele não é porra nenhuma, rimando contra o Apolo aqui nesse instrumental. Se era prefeito, você é o Geraldo Alckmin. Eu sou Geraldo, que na sua mente eu sou um balanço geral. Aê! Instrumental, cê não vai entender nada, meu mano, que cê é um animal. Sabe por quê? É o balanço geral, cidade alerta, você é mais inútil do que o Percival. É isso mesmo, ele é balanço geral que eu faço no free. Cê é o balanço geral, se orgulha disso, onde só passa a tragédia lá no Morumbi. Viu? Vou te bater agora, cê tá ligado, se rende. A única vez que deu visualização de verdade foi quando a morte do Marcelo Rezende. Não, a morte do Marcelo Rezende, rimando comigo agora são fudido. Porque rimando contra o Apolo, cê tá ligado que nessa base, mano, você já tá iludido. Cê não vai entender, não quero que esses caras se foda, porque pra mim é um bando de encardido. Na TV que passa morte, só dos caras que é rico, eu prefiro lembrar de Marielle e Amarildo. Ah, ML e Amarildo, cê tá ligado, agora dá estrago. Você fala desses caras, faz a TV só falar do Celinho deve Camargo. Viu? Vou te bater, e agora, mano, eu faço já estrago. Sabe por que a Hebe Camargo, eu ainda tava no meu quinto trago. Tava no seu quinto trago da Hebe Camargo. Meu mano, tá ligado que no momento que você vem rimando, se fudeu. Sabe por que ele quer falar de Hebe Camargo? Meu mano, tá ligado que rimando agora cê é na ligeiro. É porque Hebe Camargo tem o selinho. Apolo é RZ, eu represento o mensageiro. É isso mesmo, mano, que eu faço tem capacidade. Hebe Camargo que dá selinho, cê não merece meu selo de qualidade. Que eu faço que essa é a realidade. Você não merece selo de qualidade, porque sua rima já passou da validade. Tudo bem, minha rima já passou da validade. Esse cara pra mim rimando aqui é uma piada. Seu selo da qualidade é igual da Freeboy, dando carne estragada pra quebrada. Mano, cê vai se fudendo com o Apolo rimando. Cê tá ligado que agora é Soares, porque o Renanzinho na verdade só gosta do beijo do gordo do Jô Soares. Faz barulho pra batalha. Com vontade, não mostrou pra mim. Depois daqui não vai pra Lins, que não tá morando no chão, certo? Barulho pra cima de Apolo! Barulho, Renanzinho! Renanzinho, próxima fase, bate com a bola aí.